Olha que ideia genial pra gente fazer aí pro reboco de uma parede. Quer aprender a fazer uma decoração como essa e a fazer uma ferramentazinha dessa aqui, utilizando um tubo de PVC para você proteger a sua parede externa? Então fica nesse vídeo até o final, deixe seu like e se inscreve aí, porque toda semana estamos aqui trazendo dicas e passo a passo para a sua construção. Uma ideia brilhante para a proteção aí da nossa parede, utilizando apenas um tubo de PVC. Ele tem aqui uma medida de 1,50, tá, o diâmetro dele, e o comprimento de 40 centímetros. Um tubo que iria ser jogado fora da nossa mão, vai virar uma ferramenta para a gente conseguir fazer um reboco na nossa parede com a própria argamassa e conseguir assim deixar com uma decoração linda, como vocês já viram um pouco no começo. Fiz um corte aqui nesse tubo na direção aqui dos 40 centímetros para conseguirmos esticar ele. Eu já quero te pedir para você continuar nesse vídeo até o final, porque vai ficar um pouquinho longo, mas eu tenho certeza que vai valer muito a pena esse conhecimento. E o próximo passo é aqui no fogão. Claro, se você tiver aí um soprador, fica bem mais fácil, tá? Só você esquentar o seu tubo aí e conseguir deixar ele reto. No nosso caso aqui, eu acredito que no caso de muitas pessoas, vai ter que esquentar assim mesmo, a moda antiga, né? A única coisa que nós precisamos ter, tomar cuidado mesmo com o fogo para não queimarmos aí a mão, beleza? Então, o que eu faço aqui? Pego o meu tubo, já está cortado no meio, vou esquentando o meio dele para a ponta. E assim nós vamos fazendo o processo de deixar ele reto. Aqui, depois de esquentado bastante, ele fica bem mole, igual como estou mostrando para vocês aqui. Então, o que eu faço? Agora eu vou utilizar o auxílio aqui de um ferro de passar, junto também uma folha manteiga para a gente conseguir colocar por cima para não esquentar tanto o tubo e acabar agarrando no ferro, só para proteção mesmo, tá? Então é só colocar o ferro por cima para deixar o nosso tubo ainda quente e para poder ficar o mais reto possível. De início ele não fica totalmente retinho, vamos fazer mais algumas etapas para ele ficar melhor. Pronto, feito isso, olha só como ficou o nosso tubo. Ele não fica totalmente certinho, não precisa se preocupar, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como que você faz para poder deixar o nosso molde, como vocês viram no começo, de efeito tijolinho, ele o mais reto possível. Vamos aqui agora fazer as marcações para a gente conseguir adiantar o nosso trabalho e proteger aí a nossa parede que está exposta à chuva. Essa parte da ponta ela vai ser descartada depois, só estou deixando ele o mais reto possível para a gente conseguir ganhar tempo. Pronto, o que eu preciso fazer aqui? Como eu estou fazendo o efeito tijolinho, geralmente os tijolinhos ele tem uma medida aí de 10 centímetros de altura por 20 de largura, tá? Vou deixar uma brecha entre um tijolinho e outro de 1 centímetro. Então o que eu faço? Deixo 1 centímetro aqui na ponta, vou marcar aqui do 1 centímetro para baixo 10 e marco com 11. E assim eu faço também na parte de baixo. Do 11 eu vou marcar depois com 10 e marcar com 11 também. Feito numa lateral, vou fazer a mesma coisa do outro lado, depois só passar a régua aqui para deixar ele alinhado. Feito a parte da altura, agora vamos fazer a parte do comprimento. Vou marcar aqui com 1 centímetro e depois aqui eu faço a mesma coisa. Ao invés de ser 10, vou marcar com 20 e 21. E depois do 21, 20 e 21 para a outra ponta. Como o nosso tijolinho geralmente ele é intercalado, posso vir aqui ó, no meio, no eixo, tá, da nossa marcação de cima, vou marcar 9,5 e 10,5. Como eu tenho aqui uma brecha entre os tijolinhos de 1 centímetro, vai ficar bem interessante.
Pronto, feita a marcação, agora nós podemos fazer o corte. Aqui estou utilizando uma serra mármore, mas você pode utilizar também uma serrinha manual. Tem que tomar cuidado, pessoal, porque qualquer erro aqui, qualquer vacilo, o tijolinho ele pode ficar muito torto. Como nós vamos fazer ali um tijolinho rústico, então você não precisa se preocupar tanto. É bom ter cuidado aqui para a gente conseguir preservar aqui nossas medidas e deixar um tijolinho ali do tamanho correto. Feito o corte, agora para poder tirar ele, que não dá para cortar muito, posso utilizar aqui um estilete. E com o próprio estilete, depois eu consigo fazer os acabamentos para tirar qualquer rebarba que tiver. Pronto, finalizados os cortes, agora eu quero mostrar para vocês como que eu faço para deixar ele retinho. Aqui eu já adiantei o nosso trabalho, mas é simples. Vamos fazer o mesmo processo que fizemos no começo. Colocar uma folha, um papel manteiga aqui por cima, e depois vim com o ferro quente e deixando e assim esperar o nosso plástico ele esquentar, que ele vai se ajeitando para o local certo aqui em cima, beleza? Então, pessoal, preparei aqui já a nossa argamassa branca, tá? Estou utilizando a argamassa branca aqui para a gente conseguir adiantar todo esse processo. O fundo ele vai ficar branco. Antes da gente ir para a parte do acabamento, a primeira coisa, nós vamos passar uma primeira demão da nossa argamassa aqui, como se fosse um fundo, para depois utilizarmos nossa ferramenta, tá? Então, antes de qualquer coisa, vamos molhar aqui nossa parede para a gente garantir a aderência aí da argamassa. Pronto, feita essa primeira parte, agora sim eu posso vir aqui com a minha ferramenta, tá? Colocar ela aqui no chão. É claro que aqui é uma demonstração que eu tô falando pra vocês, dependendo se for fazer e a parede, ela vai ter já um nivelamento no chão, ou então você pode esticar pelo menos uma linha em cima, colocar um nível, mas assim já dá pra gente ter uma noção como que vai ficar. Eu só venho aqui e faço o mesmo processo. Contando com a primeira massa e essa segunda aqui, por fora, o nosso revestimento aqui está ficando com mais ou menos 5 milímetros aí de argamassa na parede, tá? Agora eu venho com um rolo cabelinho de anjo e vou passar por cima para dar um efeito aqui no nosso tijolinho, tá? Não precisa ser muito. Depois nós vamos dar uma quebrada nele. Pronto, vamos retirar. Isso aí, depois nós vamos acertando de acordo com a necessidade. Agora aqui na parte de cima, o que eu vou fazer? Se eu colocar ele na mesma direção que eu coloquei o de baixo, vai ficar com dois tijolinhos iguais aqui. Então, eu preciso chegar ele um pouquinho para o meio, colocar ele no centro desse outro tijolinho de baixo aqui, ó. E agora eu posso dar continuidade à segunda parte, à segunda fileira, tá? E é isso aí. E esse aqui vai vir na mesma direção onde eu coloquei o primeiro. A mesma direção aqui, encostando mesmo no tijolinho. Vamos aplicar aqui agora. E aí, o que você está achando dessa ideia? Faria também um trabalho desse na sua casa? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Não se esquece, se inscreve no canal e compartilha comigo. Tenho certeza que um ensino desse pode ajudar muita gente a proteger suas paredes. Então, pessoal, vou passar uma dica para vocês. Antes de a gente completar ali para cima, aproveitar que ainda está úmido ainda. E para a gente não precisar esperar até a hora da pintura para poder fazer acabamento
e corrigir alguns defeitinhos, até porque a pintura vai ficar a critério de cada um. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre a pintura, que eu acho que é bem importante falar sobre isso também. O que, que eu vou fazer? Pra gente corrigir alguns defeitos, eu vou pegar aqui uma trincha, tá? Um pincel mesmo, uma trincha. Vou molhar ela aqui, botar um pouquinho de massa junto com a argamassa, deixar ela um pouquinho mais mole, tá? É, mais líquida. E vou passar aqui com carinho em algumas horas. Você consegue fazer todo esse trabalho, é um trabalho bem rápido, bem objetivo, então você não perde tempo. Ó, essa ideia aqui é bem interessante, porque às vezes acontece isso mesmo, ainda mais porque a primeira demão ela estava bem úmida ainda na hora que eu passei a segunda, então acabou arrancando um pouquinho, tá vendo? Então essa parte aqui é bem interessante para a gente conseguir corrigir e não levar nada disso para a pintura. Utilizar aqui uma trincha para a gente só passar por cima. Se por acaso ficar alguns arrepiadinhos por conta do nosso rolo, passando uma trinchazinha assim por cima, ele vai quebrar esses arrepiados, tipo como se fosse um chapisco, né? Eu não quero que fique com aquele estilo chapiscado, não, tá? Vai ficar um efeito tijolinho aqui, rústico, do modo como se fosse tijolinho mesmo. Então é isso aí, pessoal, finalizamos aqui todo esse nosso efeito na parede. Olha como ficou o nosso tijolinho rústico junto com essa ferramenta, ficou maravilhoso. Agora pode dar continuidade aí para o restante das paredes. Tá aprovado, espero que vocês tenham gostado aí. Só fiquei na dúvida aqui em relação à pintura, tá? Qual cor você acha que ficaria legal aqui nesse efeito tijolinho? Deixaria branco assim mesmo? Talvez fazer um rejuntamento preto, o que você acha? Ou colocar aí um cinza escuro, colocar aí também um marrom? Deixa aqui nos comentários qual cor você utilizaria aí na sua parede. Quem sabe no próximo vídeo eu posso trazer um ensino falando sobre a pintura também. Lembrando que na pintura aqui nós podemos utilizar uma tinta impermeável ou também a Smart Resina, que consegue criar uma película de proteção, como eu já tenho vídeos falando para vocês aqui no canal. Mas o destaque de hoje é para essa nossa ferramenta aqui, né? A simples ferramentazinha aí deixou a nossa parede com essa proteção e ainda com efeito, né? Com a decoração aí de tijolinhos de rústico. Gostaria muito de saber a sua opinião, o que você achou aí dessa ferramenta. Deixa aqui embaixo nos comentários. Gostou? Deixa o seu like. Não se esquece, se inscreve aí, porque toda semana nós estamos aqui trazendo dicas e passo a passo para a sua construção. Valeu? Forte abraço. Deus te abençoe e até o próximo vídeo.